município ainda bem jovem, mas que em seus 31 anos de existência já obteve um grande desenvolvimento, principalmente no setor comercial e econômico. No entanto, esse desenvolvimento não se deu com a mesma proporção no segmento do lazer. As opções de restaurantes e casas de shows, por exemplo, ainda são escassas, muitas vezes obrigando o maracanauense a buscar alternativas em cidades vizinhas. Mas isso agora promete mudar. Março, mês de aniversário do município, marca a estreia de uma proposta diferenciada para o nosso entretenimento. Trata-se da inauguração da Usina Music Bar. E para que você, internauta, fique por dentro de tudo, nós vamos entrevistar os empreendedores envolvidos nessa grandiosa iniciativa. A Usina Music Bar é um empreendimento pioneiro em Maracanaú, reunindo em um só lugar os conceitos de casa de shows, pub e bar. Localizada na Avenida 6 do Conjunto Gereissati, a usina é um investimento arrojado de dois jovens maracanauenses, os empresários Eduardo Rabelo e Narciso Júnior. Na noite de 13 de março, os sócios promoveram um coquetel de lançamento apresentando a nova casa para convidados especiais, que ficaram felizes com a chegada da novidade em nosso município. Eu estou achando maravilhoso, porque aqui faltava alguma coisa assim que os jovens, né, até mesmo os empresários, para não destacar daqui para Fortaleza. Então, uma novidade para cá, para Maracanã, o que não tinha. Eu acho que a ideia foi excelente, muito. Tá de parabéns aos organizadores pela ideia de trazer para Maracanã uma casa de show que vai trazer para o município uma diversão diferenciada, né? Porque aqui eu acredito que a gente vai atender a jovens, vai ter shows diversos, MPB, vai ter samba de mesa. Confesso que já há muito tempo eu vislumbrava um momento como esse, onde a nossa juventude, com poder aquisitivo legal, estava indo curtir outros centros, né? Por que não Maracanã, o município mais jovem do Brasil, proporcionalmente? Fico feliz, como você falou, é arrojado, mas tem tudo para dar certo, vai dar certo. De parabéns, Maracanã, de parabéns à nossa sociedade. Eu acredito sim que essa inovação é necessária, pois a gente tem uma cidade que tem 31 anos de história e Maracanã merece. A noite maracanauense hoje se abre no Ceará com essa casa, que vai se tornar a primeira de muitas, eu acredito, Luciana. O empresário Narciso Júnior, um dos sócios da casa, conversou com exclusividade com a TV Maracanã, destacando os pontos que tornam a Usina Music Bar um marco do entretenimento maracanauense. A usina é um conceito inovador, é um conceito de balada mista, uma balada que atende a todos os públicos da nossa cidade. Não poderíamos abrir uma balada somente para um segmento só, porque a nossa cidade realmente não tem nenhum tipo de entretenimento com o nosso nível, do formato que a usina chega a Maracanaú, de uma forma com os padrões de uma balada a nível fortalezense, e para que o Maracanã realmente possa receber algo de qualidade. E fazer com que o maracanauense não precise estar procurando um ambiente fora da cidade para se divertir. Que ele tenha esse ambiente mais próximo de casa, com mais segurança, com mais conforto. É uma ideia minha junto com o Eduardo Rabelo, que é meu sócio. Nós somos primos, além disso, somos familiares e a gente sempre, nós juntos sempre pensamos em realizar esse sonho. Primeiro pessoal, de fazer isso, porque é algo que a gente gosta, trabalhar com música, trabalhar com eventos, trabalhar com festas temáticas. E agora a gente conseguiu ter o nosso próprio lugar, que não é nosso. É de vocês, é da sociedade maracanauense, da TV Maracanã. Outro anfitrião da noite, o empresário Eduardo Rabelo, demonstrou satisfação por estar mais uma vez contribuindo para o desenvolvimento de Maracanaú. Eduardo já havia trazido para a cidade dois empreendimentos pioneiros, a pousada e a agência de viagens Maracanãs. E a inauguração da Usina Music Bar é mais uma de suas iniciativas arrojadas. Hoje é uma noite muito feliz para mim, como filho maracanauense. Me deixa muito, muito feliz de estar contribuindo com o crescimento da minha cidade. Como você falou, eu, como sou filho dessa terra e amo a terra das Maracanãs, então, por isso que o nome da minha empresa são Maracanãs. Há 10 anos atrás eu comecei com a Maracanãs Viagens, depois ela puxou a pousada das Maracanãs, e aí agora chegou com a ideia do Narciso Júnior,
Eduardo, a gente tem que fazer uma coisa a mais, uma coisa que agregue mais valor, uma coisa que Maracanã mereça. E graças a Deus, Deus abençoou e nós hoje estamos inaugurando a Usina Music Bar, que eu acredito que vai ser o divisor de águas. Para mim é uma alegria monstruosa estar contribuindo com o crescimento da minha cidade. Você não sabe, não cabe. A cidade hoje não cabe dentro de mim. Realmente, para mim, que sou filho dessa terra, eu amo o Maracanaú assim do jeito que você não tem noção. Eu sou bairrista. Eu sou Maracanaú Esporte Clube, realmente. O que eu faço é pensando no maracanauense, pensando no bem-estar do maracanauense, né? E qualidade. Graças a Deus, todos os meus empreendimentos têm a marca da qualidade. A marca do Grupo Maracanãs, que hoje é um grupo de 4 empresas, né? São pousada, a agência, o corporativo que lida com o governamental e hoje a Usina Music Bar, né? Além da minha atividade como empresário também de jogador de futebol, que pouca gente sabe, mas a gente caminha também por esse lado. E, graças a Deus, todas caminham bem, todas geram muitos empregos diretos e indiretos na cidade. Eu comecei há 10 anos atrás sem nenhum real no bolso. Hoje a gente está aqui, hoje podendo gerar mais de 50 empregos dentro da cidade. Para mim, assim, é uma felicidade imensa. A estrutura da casa conta com ambientes diferenciados, com pistas de dança, bar, lounge e camarote VIP, que proporcionam ao visitante a oportunidade de curtir uma boa música, bater um papo com os amigos e, quem sabe, até embarcar em um clima de paquera. A Usina, ela tem esse hall de entrada maravilhoso que vocês já estão vendo. Nós temos 2 andares ambientados de um formato bem diferente, feito por uma equipe de design de interiores. Eu acredito que vocês já tenham entrevistado. E a gente fez de um formato que as pessoas pudessem estar tanto no ambiente de baixo como no de cima, que é o camarote, mas que pudesse estar vivenciando a casa como um todo. Então, em cima é mais confortável, nós temos lounge, sofás, luxos, coisas maravilhosas. Embaixo é um ambiente mais pista, para a pessoa dançar mais, para a pessoa arrebentar mesmo na balada. Toda a qualidade e variedade da estrutura deixaram os convidados impressionados. Ela não deixa nada a desejar, né? A realidade é essa. Nós conhecemos outras boates e acho, além do conforto, né, a parte do terno, eu já estive lá em cima, é muito gostoso, um ambiente maravilhoso. E na realidade é o seguinte, era o que nós precisávamos, que Maracanaú precisa de coisa boa. Olha, Luciana, me surpreende em dar uma coisa sudeste do país. Muito bom pra gente estar aqui, vai conferir bastante, né? Nos sábados, domingos, por aí. Acho que vai, promete, a Usina promete. Adorei o conceito, ótimo, a estrutura perfeita. E eu, tanto eu como a minha personagem, vai invadir sim a Usina Music Bar aqui em Maracanaú. Além de políticos e empresários, compareceram ao coquetel outros nomes ilustres do cenário cearense, como o treinador da seleção do Fortaleza, Marcelo Chamusca. Para desse evento, a casa está muito bonita, muito bacana. É uma, realmente uma... A gente tem que parabenizar o Eduardo pela iniciativa de montar uma casa nesse padrão. E com certeza para a cidade de Maracanaú isso é fundamental, que é entretenimento para toda a comunidade. Outro ponto forte é a decoração, moderna e ao mesmo tempo sofisticada. O projeto decorativo foi assinado pelos designers de interiores Catinha Rodrigues, Caian Meira e pelo decorador Tiago Melo, que seguiram conceitos e tendências em alta nas melhores casas noturnas do país. Esse conceito foi baseado na Usina, né? Então a gente quis fazer uma coisa moderna, contemporânea, para o melhor aproveitamento das pessoas de Maracanaú, que seja uma coisa legal, diferente, onde as pessoas podem curtir, se divertir. E a gente buscou várias coisas, não foi, Caian? Sim, foi sim. Cada cliente tem um conceito, né? Então o conceito que a gente usou foi uma coisa mais urbana, tipo Usina, como se já diz o nome, Usina Music Bar. Essa foi nossa proposta, fazer o melhor maracanauense, não precisar sair da sua cidade para curtir a melhor balada. A iluminação do espaço também foi cuidadosamente planejada para proporcionar ao visitante uma experiência intimista e agradável, como explica o arquiteto responsável pelo projeto, Norberto Júnior. A proposta aqui da Usina Music Bar seria a seguinte: vão ter dias que vão ser bar. Então vai ter uma iluminação mais intimista, mais aconchegante, que fixa o cliente aqui dentro para ele consumir mais, trazer mais lucro.
E no dia que for a boate, a gente consegue dimerizar essas lâmpadas, deixando elas bem fraquinhas ou até apagadas. Então vai ficar só a iluminação do palco e as que tem lá em cima, que é mais efeito. Aí a gente consegue ter uma usina music bar. Vai ser bar e boate. Aí fica show de bola. Juntamente com o pessoal aqui que decorou extraordinariamente bem. Por estar localizada numa área residencial, os sócios da casa adotaram todas as medidas para evitar que os efeitos da poluição sonora prejudicassem os moradores residentes no entorno da usina. Nós estamos aqui no Gereissat, muitas casas não existem hoje por conta de não tiveram esse cuidado, de pensar na vizinhança, nós pensamos muito bem nisso. Foi feito um projeto acústico por profissionais para que o som permanecesse dentro da casa e não saísse. Aliás, não é que saia 100%, sai algum som, mas sai o tanto legalizado pela lei para que não incomode ninguém. Então até nisso a gente pensou, na comunidade que fica em volta aqui da nossa casa de show. E é claro, a segurança tornou-se uma questão essencial para a implantação da casa. Afinal, o Brasil inteiro ainda guarda as lembranças trágicas do incêndio ocorrido em 2013 na Boate Kiss. Com certeza, nós tivemos muito essa preocupação, inclusive somos solistas, essa questão da Boate Kiss, é algo que mexeu realmente com todo mundo, mas nós tivemos que entrar, né, nos padrões realmente exigidos pelos bombeiros após essa questão da Boate Kiss. Então as exigências são inúmeras, mas nós conseguimos essa aprovação. Nós temos aqui uma câmara anti-chamas, né, que é esse material que faz o abafamento do som, que tira o eco, essa esponjinha, que foi o problema lá da Boate Kiss. A nossa, ela é anti-chamas, né, especial, então tipo, se você riscar um fósforo, por exemplo, em cima, não queima realmente, ele é realmente anti-chamas. Nós temos a casa toda estruturada com extintores, e toda a acústica foi feita pensada nessa questão de tudo ser de um formato que não causasse nenhum dano, nenhum perigo para a vida de qualquer cidadão que esteja aqui junto com a gente. Para finalizar o coquetel com chave de ouro, os profissionais realizaram o brinde oficial de lançamento da usina, destacando o trabalho de toda a equipe responsável pelo projeto. E o sócio, Narciso Júnior, deixou um agradecimento especial àquele que criou o conceito gráfico do empreendimento. E eu queria dedicar esse coquetel a uma pessoa que foi o mentor realmente da criação da usina, porque assim, nós somos os pensantes, mas para isso precisa alguém tornar isso palpável e real. Né? E eu queria deixar aqui todas as minhas homenagens ao design gráfico, que é o Jonas Madeira, que todo mundo conhece aqui na cidade, que além de ser design é meu amigo. E se existe usina nesse formato que vocês viram, com esse layout, com esse nome maravilhoso, com esse formato, né, inovador, que é o UZ, que a gente talvez torne-se abreviatura depois, vamos para o Z, né? O objetivo é esse. E ele conseguiu criar esse conceito e transformar a usina na realidade, né? Então vocês têm acompanhado a nossa fanpage, que é a Usina Music Bar, no Facebook, e tudo que vocês veem lá realmente foi criado por esse design maravilhoso, na qual a usina tem todo o agradecimento e dizer para ele do quão é especial ter um profissional do cacife dele, para que a gente possa acrescentar mais ainda a qualidade da nossa casa, para que Maracanaú sinta-se ainda com os olhos cheios quando vem todo o material que a gente criou, chamando a atenção para que vocês possam estar aqui com a gente todo sábado e todo evento que a gente realizar. A expectativa é que o lançamento da Usina Music Bar abra novos horizontes para o entretenimento do nosso município, atraindo outros empreendimentos do gênero para a região. Tudo, Luciana, que é feito e quando dá certo as coisas, venha a ter concorrência. E sem dúvida nenhuma, sem qualquer cenário, em qualquer segmento, sem dúvida nenhuma, uma casa dessa, com um ambiente desse saudável, com certeza que tem tudo para dar certo. E se você ficou curioso para conhecer a Usina Music Bar, não perca tempo. Reúna sua turma e divirta-se nesse espaço contemporâneo e muito charmoso, criado especialmente para você. Mas a casa realmente é uma casa para o cidadão maracanauense. Para aquele que tem bom gosto, para aquele que gosta de ouvir uma boa música, que quer dançar e que tem isso perto de casa. E é isso a usina. A usina é para mim, é para você, é para quem quer dançar e para quem quer se divertir, independente de qualquer sexualidade. Vida Longa convida você, maracanauense, a prestigiar o nosso espaço, para você ter valor o que é seu. Hoje, maracanauense, eu digo para você, você não precisa mais sair do território maracanauense para curtir a melhor e maior balada do Ceará. Usina Music Bar, conto com você.
abraço, vem. Bom, meus amigos, vamos encerrando por aqui o programa empreendedor.com, que hoje entrevistou os empresários maracanauenses Narciso Júnior e Eduardo Rabelo, sócios proprietários da Usina Music Bar. Foi um prazer acompanhar a condução desse projeto e dividir com vocês os detalhes dessa casa que realmente promete inaugurar uma nova fase no entretenimento maracanauense. Fiquem ligados na nossa programação e eu espero vocês próximo programa empreendedor.com na TV Maracanã.